Olá pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, vamos para mais um vídeo do nosso canal e hoje trago para vocês várias promoções aqui do setor nas Casas Bahia. Isso mesmo, são várias ofertas imperdíveis para vocês no setor de imóveis, eletroportáteis, TVs, mesas. Isso mesmo pessoal, temos várias promoções imperdíveis para você estar conferindo aí junto comigo. Pessoal, se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreve no canal, deixa seu like e vem fazer parte da família. Vem conferir comigo. Pessoal, olha só que bacana esse produto anunciado na TV, guarda-roupa Europa, por apenas R$ 1.699 ou 30 parcelas de R$ 56,63 no cartão Casas Bahia. Super lançamento guarda-roupa Europa aqui nas Casas Bahia, tá pessoal? Vamos para mais um modelo aqui que eu vou mostrar para vocês. Olha só esse lindo guarda-roupa branco, casal também, Europa, gente, também é um outro lançamento, porém com 6 portas, tá? 2,50 metros de largura, tá pessoal? 100% MDF, isso mesmo, 100% MDF por apenas R$ 2.599 ou 30 vezes de R$ 86,63 no cartão Casas Bahia. Sai num preço de à vista, tá pessoal? Olha só esses dois lançamentos, guarda-roupa Europa para vocês aí, mega promoção, tá? Vou mostrar para vocês outros modelos de guarda-roupa. Indo agora pessoal para um outro lançamento, guarda-roupa casal Bartira Diplomata, pessoal, com 7 portas e 6 gavetas, mega guarda-roupa aí com preço bem bacana, R$ 1.999 ou 24 vezes de R$ 97,17. O melhor de tudo pessoal é que você ganha entrega e montagem grátis para toda João Pessoa, tá? Isso é exclusivamente aqui na cidade de João Pessoa, isso mesmo. Temos vários outros modelos, tá pessoal? Temos o Caspberg, tá? Capsberg, 100% também MDF, tá pessoal? Todo com espelho. Temos vários modelos, disponíveis aqui para vocês, tá? Para vocês escolher a melhor opção que vocês gostarem, tá pessoal? Lembrando que pode variar questão de frete dependendo da cidade, tá? Dependendo da cidade, tem um custozinho adicional, mas para toda João Pessoa o frete é grátis, tá? Bem bacana, viu? Caso alguém queira ver por dentro, é só falar comigo no privado, tá? Que eu posso estar mostrando o modelo dele por dentro, manda foto para vocês, tá pessoal? Vou mostrar aqui outros produtos bem acessíveis aí para vocês. Olha só essa linda cama casal Gold Luxo, pessoal, da Softflex, isso mesmo, cama box casal Gold Luxo por apenas R$ 2.599, isso mesmo, R$ 2.599 ou 24 parcelinhas de R$ 126,33. Uma cama aí 100% aí anti-ácaro, anti-mofo, tá pessoal? Suporta até 120 kg por pessoa e molas ensacadas, tá? O melhor de tudo é molas ensacadas. Densidade D28. Olha só que bacana que eu separei para vocês também. Essa cama box conjugada, pessoal, solteiro, imperial, tá? Cama box conjugada por apenas R$ 1.499 ou 24 parcelinhas no cartão Casas Bahia de R$ 72,86. Isso mesmo, cama box conjugada, solteiro imperial, da Softflex também, tá? Olha só que cama linda, para você ganhar espaço aí no seu quarto e receber sua visita aí com mais conforto e comodidade. Também separei para vocês mais um novo guarda-roupa, tá? Bartira, seu Monte Rei, com espelho, são 6 portas, 6 gavetas na parte interna, tá? Por apenas R$ 1.999 ou 30 parcelinhas de R$ 66,63, tá? Isso mesmo, 30 vezes no cartão Casas Bahia de R$ 66,63. Olha só que bacana, pessoal. Gente, aqui nas Casas Bahia você encontra uma grande diversidade de móveis, tá? Para você mobiliar sua casa, seu quarto, mesas de escritório, cadeira para escritório. Aqui você encontra de tudo um pouco. Olha só essa linda cama box, Eco Casal, tá? D28 por apenas R$ 1.399
ou 24 parcelinhas de R$ 68, pessoal. Aqui nas Casas Bahia estamos com o Festival de Verão, isso mesmo. São vários produtos selecionados em até 30 vezes sem juros no cartão Casas Bahia, tá? Isso mesmo, são produtos selecionados em até 30 vezes sem juros no cartão Casas Bahia. Corre para cá, para alguma das nossas lojas aqui em João Pessoa ou cidades vizinhas, tá, pessoal? Isso é a nível nacional, tá? Essa promoção, Festival de Verão, que você encontra aqui nas Casas Bahia. Olha só essa cabeceira de cama, gente, que coisa linda, muito bacana, né? Por apenas R$ 479, pessoal, isso mesmo. Entrega e montagem grátis para toda João Pessoa. 24 parcelinhas de 23 e 28. Isso mesmo, entrega e montagem grátis. Olha só como ela fica linda na sua cama. Você adquirindo essa cabeceira hoje, olha só que bacana, gente. Perfeito, né? Fica show de bola no seu quarto. E olha só essa escrivaninha Office Nicho. Olha só que bacana. Com várias divisões para você, tá? Ou um local para você botar a CPU, uma gavetinha, por apenas R$ 349, pessoal, isso mesmo, ou 24 parcelinhas de R$ 16,96. Rapaz, é muitas coisas boas aqui nas Casas Bahia, tá? Corre pra cá, olha só esse lindo sofá. São vários modelos especiais aqui para você tá adquirindo, tá? Esse modelo de sofá, pessoal, que eu vou mostrar aqui para vocês agora, é o sofá 3 lugares Luiz. Está por apenas R$ 1.699, isso mesmo, 1.699, ou 24 parcelinhas de R$ 82,58. Show de bola, né, gente? Vamos aqui mais para frente, temos essa poltrona, gente, ó, poltrona de veludo por apenas R$ 699, isso mesmo, 699, ou 24 parcelinhas de R$ 33,97, pessoal, no cartão Casas Bahia. Cada uma mais linda que a outra. Olha só que bacana, poltrona Prada, tecido Jacquard, isso mesmo, 749, ou 24 parcelinhas de R$ 36,40. Corre para as Casas Bahia, escolhe um de nossos modelos e já dê de presente aí ao papai ou à mamãe, tá? Vou mostrar outros modelos aqui para vocês. Só olha só esse rack, que coisa linda, para TV até 55 polegadas, 1,36 m por apenas R$ 499. Bacana, né, gente? Bacana, né? Olha só que bacana esse outro modelo aqui também, gente, ó. Rack DJ Móveis, 1,36 m também, suporta TV até 55 polegadas, por apenas R$ 499, ou 24 vezes de R$ 24,25. Entrega e montagem grátis para toda uma pessoa. Isso mesmo. Pessoal, eu vou dar um time aqui agora no setor de móveis e vou mostrar para vocês o setor de eletros, tá? Já volto aqui para vocês com o setor de eletro. Gente, ainda aqui no setor de móveis, encontrei essa linda mesa de jantar, 6 cadeiras, pessoal. Olha só que coisa perfeita, por apenas R$ 2.749, gente. Essa mesa de jantar na sala de vocês fica muito top mesmo. Olha só esse conjunto de pratos. Olha só, por apenas R$ 319,90, ou 24 vezes de R$ 15,55, gente, no cartão Casas Bahia. Olha só que bacana, olha só como fica lindo naquela mesa na sala. Olha só que bacana, show de bola. E temos vários modelos, tá, gente? Vários modelos de mesa, tá? Com vários modelos de aparadores de jantar, que são os pratos, cada um mais perfeito que o outro, tá? Gente, muito top, tá? Muito top mesmo. Pessoal, para quem quer dar aquela remodelada na sua cozinha, olha só essa cozinha diamante, gente. Isso mesmo, cozinha diamante, por apenas R$ 1.899, ou 24 parcelinhas de R$ 92,31. Isso mesmo, com 4 gavetas e prateleiras, tá, gente? Olha só que coisa bacana, de aço, tá, pessoal? Itatiaia, isso mesmo, cozinha de aço Itatiaia, perfeita, tá? Perfeita para você colocar aí na sua cozinha. E vou mostrar alguns modelos da Bartira também. Então, olha só essa cozinha Index da Bartira por apenas R$ 1.599, ou 24 parcelinhas de R$ 77,72. Isso mesmo, show de bola, né? Com acabamento perfeito. Olha só esses puxadores, gente. Muito top, local para você colocar o micro-ondas e bem espaçosa, tá?
Cozinha Bartira Safira Plus 11 portas por apenas R$ 1.099 ou 24 parcelinhas de R$ 53,42. Gente, olha só o acabamento dessa cozinha e o preço dela. Gente, e o melhor de tudo, você não pode perder. Entrega e montagem grátis para toda João Pessoa, tá? Vai em uma de nossas lojas em qualquer cidade ou estado e procura lá esse modelo Cozinha Bartira Safira Plus. Muito bacana, gente, muito bacana. Perfeito, né? Olha só que acabamento top. Ó, perfeito para sua cozinha. Isso mesmo, vou estar mostrando outros modelos aqui para vocês. Olha só o preço dessa cozinha Itatiaia Jasmine 11 portas por apenas R$ 899 ou 12 vezes sem juros no cartão Casas Bahia de R$ 74,91. Isso mesmo, 12 vezes R$ 74,91. Olha só que top, gente. Ó, que perfeita. Você que está querendo dar uma remodelada aí na sua cozinha, Casas Bahia é o local ideal para vocês, tá? Corre lá e aproveita as ofertas e os produtos que temos disponíveis. Gente, olha só que bacana. Estou aqui no setor de eletroportáteis, gente. Batedeira a partir de R$ 99,90. Liquidificador mundial 1000 watts de potência com 12 velocidades por R$ 169,00. Temos batedeira mundial vermelha por R$ 119,00. Gente, liquidificador mundial 500 watts de potência por R$ 99,90. Gente, aqui as Casas Bahia está recheada de promoções para vocês. Olha só, partindo agora aqui para o setor de lavadoras de alta pressão, gente. Você que quer abrir seu lava-jato, você que quer aquela lavadora para você lavar o seu carro em casa mesmo. Temos vários modelos e várias marcas aqui selecionadas para você, tá, gente? A partir de R$ 499,90. Isso mesmo. Lavadora Electrolux a partir de R$ 499,90. Isso mesmo. A loja está recheada de promoções. Olha só, vários modelos de ventilador, gente. Temos a partir de R$ 99,90. Ventiladores de todas as marcas a partir de R$ 99,90. Temos ventilador mundial, Arno, Mallory, isso mesmo, Ultra. O que você está esperando? Vem para cá, para as Casas Bahia, e vem conferir os preços. Temos bicicletas, máquina de costura, parafusadeira, serra mármore. Gente, são vários produtos selecionados para vocês. Isso mesmo, ó, quer presentear aí sua criançada aí, aquela bike massa do ano? Olha aí, temos vários modelos para vocês, tá? Aspirador de pó vertical, temos vários modelos para vocês a partir de R$ 119,90. Isso mesmo, aspirador vertical a partir de R$ 119,90. Corre para Casas Bahia aqui de João Pessoa. Pessoal, ferro de passar a vapor, vários modelos para vocês. Temos eles a partir de R$ 69,90. Isso mesmo, ferro de passar a partir de R$ 69,90. Corre para as Casas Bahia e já adquire agora mesmo o seu ferro. Gente, agora partindo aqui para o setor de TV de 32 polegadas, temos a partir de R$ 1.199. Isso mesmo, TV a partir de R$ 1.199 ou 12 parcelinhas no cartão Casas Bahia de R$ 99,91. Temos vários modelos, temos a LG de 32 polegadas por R$ 1.399. Temos a TV Toshiba por R$ 1.299. Temos a TV Samsung, isso mesmo, TV Samsung por apenas R$ 1.349. Temos vários modelos de sons, pessoal. Olha só que bacana, caixa amplificada, caixa de som Gradiente, Anvox, LG, Pulse, Linox. Isso mesmo, pessoal, mundial. Olha só que bacana. Corre aqui para nossas lojas, confere com um dos nossos vendedores aqui. Temos vários preços para vocês, ó. Caixa amplificada Anvox 1.500 watts de potência por apenas R$ 1.799 ou 12 parcelinhas de R$ 149,91. Show de bola, né, gente? Olha só que bacana. Corre para cá, olha só. Som LG 220 watts de potência por apenas R$ 799. 799. Olha só essa linda TV de 60 polegadas, última versão da LG, por apenas R$ 3.499 ou 10 parcelinhas em qualquer cartão de R$ 349,90.
Olha só que TV bacana, 60 polegadas para você colocar na sua sala e fazer aquela pipoquinha e assistir aquele filmão da sua casa mesmo. Muito top, gente. A loja está recheada. Em breve trago mais novidades para vocês. Temos geladeira, liquidificador, panela elétrica, temos panela de arroz, escova secadora. Está tudo recheado para vocês. Corre para as Casas Bahia e confere todas as ofertas imperdíveis para você. Até a próxima, pessoal. Deixa seu like e se inscreve no canal.